recebe do Diário Popular, tu acha que um jogador da tua experiência ainda sente pressão, ainda se arrepia com uma apresentação dessa aos 38 anos? Ah, eu acredito que qualquer jogador, viver a emoção que eu estou vivendo hoje, eu acho que é única. E tendo uma torcida gritando o teu nome, valorizando teu, e reconhecendo tudo aquilo que tu fez pelo clube, é diferente. Então, agradeço de coração mesmo, estou emocionado. Então, acho que é verdadeiro, sempre foi verdadeiro esse amor que eu tive pelo clube e a torcida teve comigo. Então, estou muito feliz hoje, estou realizando um grande sonho, que é voltar a Pelotas. E vou vestir a cor da Gloriosa aqui, espero que eu possa colaborar dentro de campo com bons jogos e quem sabe o título da Copa Elio.